Primeiro trabalho. Para muitos dos jovens atores, As Visões da Raven, foi um dos primeiros grandes trabalhos na televisão humor. A série é conhecida por seu humor físico e situações cômicas exageradas temas. Aborda temas importantes como amizade, família, diversidade e autoacetação lições de vida. Cada episódio geralmente termina com uma lição de moral ou mensagem positiva à audiência internacional. A série foi exibida em vários países e dublada em diversos idiomas. Raven Simoné, além de atuar, Raven Simoné também trabalhou como produtora na série Figurinos. Os figurinos extravagantes de Raven foram desenhados para refletir sua personalidade vibrante e efeitos especiais. As visões de Raven eram mostradas através de efeitos visuais especiais musical. Vários episódios apresentam números musicais, aproveitando os talentos musicais do elenco Impacto Cultural. A série influenciou a cultura pop e continua a ser referenciada em outros programas e mídias cameus. Vários atores convidados famosos fizeram participações especiais na série Duração. As visões da Raven teve quatro temporadas no total, com um total de 100 episódios personagens recorrentes. Além dos personagens principais, há vários personagens recorrentes, que acrescentam a dinâmica da série roteiro. Muitos dos episódios foram escritos para serem independentes, permitindo que novos espectadores pudessem entrar na série a qualquer momento legado. Mesmo após seu término, As Visões da Raven continua a ser uma das séries mais amadas e influentes do Disney Channel, levando ao seu revival com Raven's Home.